com os pastorinhos, com o anjo da paz, cantemos pedindo perdão por todos que não amam, não adoram, não servem o Senhor. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos meus amados filhos, hoje, na festa da minha divina misericórdia, o meu sagrado coração vem abençoar-vos e dar-vos a paz. O oceano da minha misericórdia é tão grande que uma alma, nem que tivesse 1000 vidas, poderia conhecer toda a extensão do oceano desta misericórdia. Nem mesmo poderia compreender e muito menos receber em si toda a extensão da minha misericórdia que excede os céus e a terra e coloca em êxtase todos os bilhões de anjos e todos os milhões de santos que tenho no paraíso. Sim, nenhuma alma jamais poderá compreender nem a profundidade, nem a extensão, nem a largueza do oceano da minha misericórdia. E este oceano da minha misericórdia quero derramar sobre todos vós, fazendo com que vossas almas, enfeiadas pelo pecado, entenebrecidas pelos vossos pecados, readquiram aquela formosura, aquela beleza e aquela graça de quando eu vos criei, de quando vos tornastes filhos do Senhor, para que assim a vossa alma refuja na luz do meu amor e dê a este mundo, entenebrecido pelas trevas do pecado e do mal, também o sinal luminoso do meu amor, da minha presença no meio de vós e da minha misericórdia. O oceano da minha misericórdia é tão grande que uma alma numa existência jamais poderia conter esse oceano em si. Com ondas encapeladas, esta misericórdia jorra para vós e desce até vós. Banhai-vos neste mar, meus filhos, da minha misericórdia, deixai-vos verdadeiramente
absorver nas águas da minha misericórdia, e vós também absorvei estas águas em vós, tanto quanto vos for possível, aceitando com o coração aberto, amoroso e generoso, a minha vontade santa, renunciando à vossa vontade pessoal e deixando verdadeiramente com que a graça divina triunfe em vós, atue em vós, transforme a vossa vida de acordo com a minha vontade, até vos tornardes aquilo mesmo que eu desejo de vós. O oceano da minha misericórdia é um mar tão grande que as vossas mentes, ainda que fossem semelhantes ao do mais elevado serafim, não poderia jamais avaliar a sua grandeza, a sua extensão, a sua doçura, nem a sua formosura. Bem-aventuradas as almas que, como a minha filhinha Faustina Kowalska, e que como tantos santos meus, abrem os seus corações para o meu sagrado coração derramar neles o oceano da sua misericórdia. Sim, a alma que me pedir, a alma que me suplicar, que eu derrame sobre ela o oceano da minha misericórdia, eu derramarei, ainda que seja pecadora. Mas se tiver no seu coração o verdadeiro desejo de sair dos seus pecados, o verdadeiro desejo de ser santa, de me agradar e de me amar, a essa alma não negarei as águas da minha misericórdia, mas antes, como um mar que sobe e invade a terra, eu a invadirei com as águas da minha misericórdia, inundando-a e submergindo-a no mar copioso da minha misericórdia. Meus filhos, vós que me seguis, que seguis as mensagens da minha mãe aqui nestas santas aparições de Jacareí, sois o alvo da minha misericórdia, sois os bem-amados da minha misericórdia, sois os bem-queridos da minha misericórdia, e a vós não me canso de favorecer, não me canso de abençoar e de conceder-vos as graças do oceano da minha misericórdia. Não desperdiceis tantas graças deste oceano que diariamente faço correr para vós. Aproveitai estas graças, renunciando ao mal e a vós mesmos, abrindo-vos sempre mais para o cumprimento da minha vontade, de modo que a vossa língua entoe os louvores da minha misericórdia, entoe as grandezas da minha misericórdia, e a vossa alma mesma se torne um reflexo da minha misericórdia, da minha piedade, do meu amor para este mundo, sem amor, sem justiça para os bons e inocentes e sem a caridade. Eu, o vosso Deus, vos amo, dei a minha vida por vós na cruz, derramei todo o meu sangue até a última gota por vós, para vos mostrar quão grande é a minha misericórdia e o desejo que tenho de salvar-vos. Persigo os pecadores com o meu amor. Persigo-vos todos os dias com a minha misericórdia. Mas, se vós vos endurecerdes e obstinardes na vossa vontade má e corrompida, começarei a cansar-me, me zangarei convosco e, por fim, vos abandonarei, dando-vos aquilo que vós quereis, permitindo para vós aquilo que vós quereis e que matará a vossa alma. Por isso peço-vos, meus filhos, apelo para vós, convertei-vos, fugi do mal, fugi do pecado, fugi de tudo aquilo que magoa o meu coração e fecha para vós
as portas da minha inesgotável misericórdia. Aqui eu vos dei a ponte da misericórdia, que é a minha mãe, que é o meu pai São José. Os dois são esta ponte de piedade que vos conduzirá para mim, que vos fará atravessar o rio caudaloso, o rio tormentoso deste mundo, desta vida, com seus pecados, ilusões, tentações e ciladas, e vos conduzirá em segurança até mim, onde eu vos cumularei com as graças sem fim da minha misericórdia. Vós que estáis nesta escola de santidade da minha Mãe Santíssima, que são as nossas aparições aqui, vós sois os alunos da minha misericórdia. Sede estes bons alunos, crescendo cada dia mais na santidade, crescendo cada dia mais no verdadeiro amor, crescendo cada dia mais no cumprimento do plano do nosso Pai Eterno, que deseja que vós todos sejais santos e imaculados na sua presença. O meu coração triunfará neste lugar. A minha misericórdia repousa neste lugar. Aqui é o trono da minha misericórdia, porque aqui as mensagens que eu dei à minha filhinha Santa Faustina são acreditadas, divulgadas, seguidas e obedecidas com amor pelo meu filhinho Marcos e por tantos dos meus filhos que verdadeiramente glorificam a minha misericórdia com a palavra e com a vida. A todos vós, neste momento, abençoo generosamente com as graças inesgotáveis do meu coração misericordioso. Amados irmãos meus, eu, Faustina, serva do Senhor e de Maria Santíssima, me alegro por estar novamente aqui hoje convosco. Sede os apóstolos da Divina Misericórdia, vivendo todos os dias para tornar a misericórdia de Deus mais conhecida, mais amada, mais glorificada. Dedicai a vossa vida a glorificar mais este atributo do Senhor, que é tão grande, tão belo, mas por tantos, especialmente pelos mais pecadores, é tão desconhecido. Pela palavra, pelo exemplo e pela vida, tornai a misericórdia de Deus conhecida e amada, e assim dai ao mundo inteiro a misericórdia do Senhor, que curará todas as feridas espirituais e até as temporais desta humanidade que sofre e que geme debaixo do jugo que ela mesma atou sobre si, o jugo do pecado, o jugo da rebelião contra Deus e sua lei de amor, que abriu chagas dolorosas e profundíssimas nas almas, nas famílias, na sociedade e nas nações. Somente quando a misericórdia divina for verdadeiramente e profundamente, largamente e sobejamente conhecida de todas as almas, é que estas chagas serão fechadas e curadas e o mundo, enfim, poderá ter paz constante e felicidade completa. Sede os apóstolos da Divina Misericórdia do Senhor,
dando a conhecer a todas as almas que puderdes as mensagens que o Senhor e a sua mãe me deram, o terço da misericórdia, a imagem de Jesus misericordioso, a festa da misericórdia e todas as demais formas da devoção à misericórdia de Deus que o Senhor me pediu. Meio poderoso para isso é divulgar com largueza o vídeo que o Marcos fez da misericórdia divina na minha alma e também os terços da misericórdia meditados, por meio dos quais as almas conhecem as maravilhas do amor de Jesus e, como flores ao sol da primavera, elas se abrem à luz radiante do coração misericordioso de Jesus. Fazendo isso, vós dais a Jesus a maior glória, vós dais a Jesus a maior consolação, porque vós aproximais os pecadores do divino coração dele e assim a misericórdia divina pode se derramar sempre mais sobre aqueles que mais dela necessitam. Se vós seguis por esse caminho, levando a misericórdia divina ao conhecimento de todos, vós mesmos sereis um dia coroados por essa divina misericórdia no céu e recebereis o prêmio que o Senhor prepara para todos os verdadeiros apóstolos e discípulos da sua misericórdia. Quando divulgais a divina misericórdia do Senhor, no modo como expliquei, estou muito próxima de vós, estou muito junto de vós, e vós dais a mim, Faustina, uma grande alegria e grande consolação por ver, enfim, divulgadas todas as coisas que Nosso Senhor havia me pedido e que eu, impedida e obstaculizada pelos homens, não pude divulgar, não pude tornar conhecidas e amadas pelas almas. Assim, fazeis meu coração rejubilar em Deus, e eu, de minha parte, ponho-me a suplicar e a interceder por vós, diante do Senhor misericordioso, para alcançar dele, para vós, as graças eficazes do oceano da sua misericórdia e para alcançar para vós o auxílio para a vossa santificação do seu coração adorável. E Jesus, que muito me ama, sempre concede de bom grado todas as inesgotáveis graças da sua misericórdia que eu lhe peço para vós. Meus amados irmãos, o tempo é curto, o tempo da conversão e da misericórdia está acabando, e em breve Nosso Senhor trará o grande dia da justiça. Apressai a vossa conversão, porque estas aparições de Jacareí são a última obra da misericórdia de Deus na terra, e quem a desprezar, desprezará a última tábua de salvação que o Senhor lança à humanidade para que se agarre a ela e escape do naufrágio geral na apostasia, no pecado e no domínio de Satanás. Agarrai-vos a essa tábua de salvação, meus irmãos. Agarrai-vos a estas aparições e mensagens para que a chama da fé jamais se apague em vós, mas antes cresça e se torne um grande incêndio de amor místico. Agarrai-vos a essa tábua de salvação que a Mãe de Deus, com tanto amor, lançou para vós, para vos salvar deste mar traiçoeiro e tormentoso dos tempos maus em que vós viveis. Eu, Faustina, me alegro muito e rogo por todos os bons alunos da misericórdia divina que se tornaram peregrinos deste santuário das aparições e que aqui aprendem, conhecem e amam
tudo sobre a misericórdia do Senhor, sobre todos vós, que sois os apóstolos da divina misericórdia desses últimos tempos, e que continuais a obra que o Senhor começou comigo, derrama agora as mais copiosas bênçãos, sobretudo sobre ti, Marcos, o meu mais querido irmão, amigo, defensor e propagador da divina misericórdia do Senhor, o apóstolo dos últimos tempos, da divina misericórdia, que é mais querido do meu coração e do coração de Jesus misericordioso. Até breve, Senhor. Coração Santo, tu reinarás, tu nosso encanto sempre serás. Coração Santo, tu reinarás.
Mas tu, nosso encanto, sempre serás. Hoje vieram Nosso Senhor Jesus Cristo e Santa Faustina. Jesus estava vestido como Jesus misericordioso, desprendendo os dois raios, o vermelho e o branco do seu coração. Santa Faustina estava vestida toda de branco, com um longo véu dourado descendo da cabeça e uma coroa de flores também em volta da sua cabeça. Ela estava muito feliz, tinha numa das mãos um terço e na outra mão um livro, que eu entendi, né, que era o símbolo do diário dela, o diário que Santa Faustina escreveu. Nosso Senhor tinha uma mão estendida para mim e a outra mão repousava, né, sobre o seu peito, sobre o seu coração, de onde saíam os dois raios. Nosso Senhor hoje falou muito sobre a grandeza do oceano da sua misericórdia, que, como ele disse, é inesgotável. E ainda que nós tivéssemos 1000 vidas, nós não conseguiríamos chegar a avaliar a grandeza do oceano da sua misericórdia, nem a extensão, nem a profundidade. É uma misericórdia inescrutável. E como ele disse, né, na mensagem de hoje, com esta misericórdia, ele nos persegue todos os dias, persegue os pecadores, chama os pecadores por muitos modos à conversão, à volta para ele, dando 1000 chances de eles, né, se converterem. Mas como ele mesmo falou, né, mas se endurecem, se obstinam nos seus pecados, eu acabo por me cansar com eles, por me zangar, e daí dou-lhes, né, o que eles procuram, o que eles querem. Mas isso é muito grave. Nosso Senhor disse que a misericórdia dele também se cansa. E isso contradiz o que muita gente hoje em dia propaga, dizendo assim: ah, não, Deus, a misericórdia infinita, né? Ele perdoa indefinidamente. Então isso faz com que muitas pessoas pensem o quê? Ah, então se é assim, então eu posso continuar pecando, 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 que ele sempre vai perdoar e nunca vou fazer esforço para melhorar, né? É como aquela criança que ela joga pedra no vidro, quebra, aí se o pai, né, é muito assim, sem autoridade, que ele faz? Ele: ah, não, não, tudo bem, quebrou, tudo bem, não, não faz mal, não. Aí a criança pensa: ah, então eu posso quebrar outra janela, e outra, e outra, e outra, e outra, e a criança nunca vai se emendar. E Nosso Senhor deixou claro para nós hoje que Ele é Deus de misericórdia, mas é também um Deus de justiça. Essa misericórdia se cansa, e dependendo da forma como a gente, né, se comportar com essa misericórdia, de acordo com a resposta que a gente der a essa misericórdia, Nosso Senhor pode acabar fechando a porta dessa misericórdia para nós, e aí poderá ser tarde demais. Foi o que aconteceu com Judas. Jesus tolerou Judas, né? Esperou Judas se arrepender do seu mal, do seu pecado, sair daquele estado, até quanto deu. Chegou um ponto que o próprio Judas, né, fechou a porta para si da misericórdia do Senhor, e aí nem Jesus e Maria, né, foram mais atrás dele, e deixaram que ele, né, finalmente perecesse no seu pecado. E nós corremos o mesmo risco de perecer no pecado se nós formos, né, sendo negligentes, inércios com a misericórdia de Deus. Devemos sim confiar nessa misericórdia. Depois de cada queda, de cada fraqueza, de cada falta, voltar correndo, buscar essa misericórdia do Senhor com toda a confiança, com todo o nosso amor, como Nossa Senhora
tantas vezes já nos pediu e nos ensinou aqui. Mas nós também devemos ter a consciência e ter sempre presente que Nossa Senhora ensinou na mística Cidade de Deus, e hoje Jesus confirmou isso, que a misericórdia dele também se cansa. E nós devemos tomar cuidado para não ultrapassar o limite que a paciência de Deus suporta. E como disse já o próprio Santo Agostinho, muitos séculos atrás, no começo do cristianismo, né? Tomai cuidado para não deixar passar a graça que passa. A misericórdia de Deus, às vezes passa uma vez, duas vezes, três vezes, 10 vezes na vida da gente, até 1000 vezes, né? Mas se nós não aproveitamos quando essa graça passa, se nós verdadeiramente não deixamos para lá todas as coisas vãs, para poder dizer sim à vontade de Deus, ao amor de Deus, e verdadeiramente nos agarrarmos a Deus, à graça de Deus, nós corremos o risco de ficar esperando a próxima vez que a misericórdia de Deus for passar na nossa vida, e essa misericórdia poderá não passar mais. O próprio Santo Afonso dizia, né? Não deixeis a vossa conversão para amanhã, pois não sabeis se amanhã vós acordareis vivos. Esses dias para trás eu recebi uma notícia, né, de uma pessoa, uma velha conhecida minha, que de repente sentiu uma dor de estômago, foi para o hospital, parecia que era só, né, uma indisposição gástrica, ficou internada lá, no outro dia de manhã já estava morta. E os médicos nem conseguiram saber a tempo por que que morreu. Parecia só um mal-estar do estômago e morreu. Nós amanhã podemos já não estar mais aqui nesse mundo. E se ficarmos deixando para amanhã a nossa conversão, deixando hoje passar a graça de Deus, a gente corre o risco de amanhã não ter essa graça mais. Não ter mais tempo de misericórdia para nossa conversão. E é por isso que Santa Faustina hoje, com tanta propriedade também, nos chamou a atenção para essa verdade que no nosso dia a dia, infelizmente, nós esquecemos. Que nós estamos vivendo no tempo da misericórdia, o tempo final dessa misericórdia para o mundo, e que esse tempo está acabando. Quando acabarem as aparições de Nossa Senhora, acabará o tempo dado por Deus de misericórdia para o mundo, e virá então o dia da justiça. O próprio Jesus, lá nos anos 1930, tinha dito a Santa Faustina: minha filha, estou te enviando ao mundo agora com a minha misericórdia, como outrora no Antigo Testamento eu enviava os profetas ao meu povo. Se eles te rejeitarem, se rejeitarem as mensagens da minha misericórdia que eu dou a você, estarão rejeitando a última tábua de salvação do mundo, e então eu enviarei a minha justiça. E quando Jesus deu a Santa Faustina o terço da misericórdia e a própria festa da misericórdia, Jesus disse a ela: estou enviando ao mundo agora, primeiro, o dia da misericórdia, o dia do perdão. Se não fizerem caso disso, então enviarei o dia da minha justiça. E isso Nosso Senhor falou para ela nos anos 1930. Isso significa o quê? Que o tempo da justiça de Deus já não pode estar mais tão distante de nós. Porque já daqui a 20 anos vai fazer 100 anos do dia da misericórdia que Jesus deu. E dizem, né, que 1000 anos para Deus são como um dia, né, e um dia como 1000 anos, e 100 anos para Deus é como um dia. Se ele disse que estava dando o dia da misericórdia, isso significa o quê? Que é um tempo que abre e que fecha, é um tempo de misericórdia limitado, e esse tempo está para acabar agora. E é por isso que Santa Faustina hoje nos recomendou com tanta veemência que nós apressemos a nossa conversão, porque os castigos estão todos acontecendo. Não faz muito tempo que eu li
Eu até qualquer hora vou trazer isso para vocês assim que eu puder. Eu li uma reportagem sobre uma pesquisa que mostra como os terremotos aumentaram no último século. Até 1900 foram mais ou menos 30 grandes terremotos, 40 no máximo. De 1900 ao ano 2000, a coisa assim subiu assustadoramente. Eu não vou falar agora aqui os números, que a minha memória é muito ruim, e eu vou acabar falando os números errados para vocês possam exagerar ou até diminuir, né? Mas tipo assim, só para dar um exemplo, né? Vamos supor que é mais ou menos isso, até 1900 eram uns 30, 40 terremotos, de 1900 até mais ou menos até o ano 2000, 1999, o número de terremotos saltou assim para acho que umas 60, 70 ou até 100 vezes mais do que era até 1900. E o que é curioso, os cientistas não conseguem explicar o porquê que o número de terremotos no mundo está aumentando tanto. Tem até umas pessoas idiotas que dizem assim, isso aí é poluição, é o meio ambiente. Isso não tem nada a ver com poluição e meio ambiente, porque os terremotos vêm das profundezas da Terra, das camadas mais profundas da crosta terrestre, onde o ser humano não vai. Então, isso não é produzido por ser humano coisíssima nenhuma. Só uma pessoa pode permitir que isso se produza: Deus. E se ele permite que isso se produza, é porque ele tem em mira, em mente, um propósito. Qual? O de nos avisar que ele não está gostando do modo como nós estamos nos comportando, do modo como nós estamos caminhando nessa terra e do rumo que a nossa vida, as nossas famílias, a sociedade, as nações estão tomando. Por isso Deus está nos chamando à conversão, Deus está sacudindo até a terra embaixo dos nossos pés, né? Já que as suas palavras não sacodem mais os nossos corações. Então ele está até sacudindo a terra embaixo de nós, para ver se a gente acorda, para ver se a gente desperta desse sono, né, de pecado e de indiferença no qual a gente vive. Nós acordamos e dormimos todo dia, achando que nós ainda teremos mais 1000 anos para frente, que nós teremos, vamos viver para sempre aqui nesse mundo, né, correndo só atrás das coisas vãs deste mundo, como se nós fôssemos viver eternamente aqui. E não sabemos nem se no dia de amanhã vai nos dar uma dor de estômago e nós vamos morrer amanhã. E amanhã mesmo acabará o tempo da conversão para nós. Deus nos chama, portanto, hoje a uma conversão profunda. Não assim uma coisa emocional que dá e passa, mas uma conversão que nos mude profundamente e para sempre. E isso só será possível na escola de santidade de Nossa Senhora, que no nosso caso aqui são as aparições de Jacareí, onde ela, a nossa mãe, nos chama todo dia uma conversão profunda e sincera, que exige de nós sacrifício, esforço e uma dedicação constante para a gente conseguir vencer, né, os nossos defeitos, as nossas misérias, o homem velho que existe dentro de nós, e fazer com que o homem novo, o homem santo, triunfe sobre o homem pecador. E Santa Faustina hoje, ao dizer para nós que essas aparições aqui são a última tábua de misericórdia que Deus lançou para a humanidade, isso significa que quem rejeitar essa última tábua de salvação que Deus dá, estará rejeitando, né, a misericórdia divina em pessoa, né? E dane-se quem fala por aí que as aparições de Jacareí não são a continuação de Medjugorje, de Fátima, de Lourdes, das aparições de Jesus a Santa Faustina. Dane-se quem fala isso, é a opinião deles, né? Dane-se também quem fala assim, em Medjugorje tem muito padre, é verdade.
né? Em Onuva ou em Esquioga não tem padre nenhum, então não é verdade. Em Jacareí não tem padre nenhum, não é verdade, não é continuação de Medjugorje. Dane-se quem fala isso. Santa Faustina também em vida, ela não tinha montes de padres com ela. Ela tinha só um. E o único que era o confessor diretor dela, como vocês viram no filme, não queria nem pintar o quadro de Jesus Misericordioso. Achava que ela era louca. Só depois dos exames, né, que ele mandou fazer nela, é que ele viu que ela era psicologicamente, né, sadia. Então ele concordou: tá bom, eu vou ajudar. Mas era sempre daquele jeito, né? Escreve tudo as mensagens aí no caderno, não mostra para ninguém, não conta para ninguém, entrega tudo para mim. E no fim das contas, em vida mesmo, Santa Faustina nunca divulgou nada, porque a madre dela nunca deixou. O padre Sopoco nunca deixou também, nunca divulgou. Praticamente o diário de Santa Faustina só começou a ser divulgado depois que ela morreu, exatamente como ela previu, né? E ainda por cima, em 1958, o Vaticano foi e proibiu, né, o diário da irmã Faustina, o terço da misericórdia, esse quadro de Jesus Misericordioso, proibiu tudo por 20 anos. Exatamente como Santa Faustina predisse. E o diário dela foi colocado num catálogo chamado Index, que contém todos os livros que a igreja proibia os católicos de lerem. Eram tidos como livros excomungados. E o diário da Santa Faustina foi para lá. E depois de 20 anos, exatamente como ela predisse, né, a obra da misericórdia divina ressurgiu, né, com uma força ainda maior que antes. Aí a divulgação foi retomada, e hoje Santa Faustina, tudo bem, é canonizada, é reconhecida pela igreja como santa, né, mas infelizmente a festa da misericórdia, que hoje foi aprovada só no papel na igreja, mas das mensagens de Jesus mesmo, que Nosso Senhor queria, mais queria, não é falado nas igrejas. Você pode percorrer todas as igrejas do mundo no dia de hoje. Duvido que haja alguma que se fale das aparições. Não fala. Então, é quase que o mesmo que nada, né? E vocês vejam, Santa Faustina não tinha montes de padres com ela quando ela era viva. O confessor dela, né, pouco ajudou, né? Ficava mais freando ela, guardando as coisas ali com ele. A madre dela também pouco fez em vida, né? Pela Santa Faustina, e no entanto, Jesus falava com ela, era a verdade. Então, ter padre ou não ter padre nas aparições aqui, não quer dizer nada. O que quer dizer é o que? As mensagens, é o que Nosso Senhor fala aqui, o que Santa Faustina fala, o que Nossa Senhora fala. É o tesouro das mensagens. E por isso, né, que se dane quem fala isso. Aqui é a escola de santidade da Virgem Maria, sim. É a última obra da misericórdia de Deus, como Santa Faustina falou hoje. É a última obra da misericórdia de Deus. Isso significa o quê? Não adianta eu procurar a misericórdia de Deus, o auxílio de Deus para minha salvação nesse tempo, em outras coisas por aí não. Porque o auxílio ele quis dar aqui. É o último auxílio que Deus dá para a humanidade. E como é o último auxílio que ele dá, significa que aqui, nas mensagens que são dadas aqui, nas horas de oração, nesses filmes que tem aqui, em tudo que tem aqui, nas medalhas, nos escapulários, aqui Deus ofereceu tudo. Deus ofereceu a graça, toda a graça necessária e suficiente também para que todos nós nos convertamos, nos santifiquemos, nos tornemos santos e salvemos as nossas almas com segurança. Por isso que essa insondável misericórdia de Deus, que nos escolheu, que nos amou, que nos chamou aqui, que nos fez fazer parte desse grande exército da misericórdia divina de Deus,
desse grande exército de Nossa Senhora, essa misericórdia hoje nos pede o nosso coração, o nosso sim. O aviso está muito próximo. Nossa Senhora, nas mensagens dos últimos meses, ela tem falado, frisado tanto isso, que o aviso está muito próximo, que vai ser aquele grande dia da purificação, onde o Espírito Santo fará cada um de nós ver a nossa vida levada sem Deus, vivida sem Deus. E à vista dos nossos pecados, não como a gente vê, porque para nós os nossos pecados não são tão terríveis, mas como nós vamos ver esses pecados com os olhos de Deus, que é três vezes santo, à vista desses pecados, até dos mais pequeninos, vai causar em nós uma dor tão crucial e lancinante, que Nossa Senhora chegou a dizer que muitos não suportarão. Por isso, nós devemos nos purificar, nos preparar para esse dia, porque aqueles que estiverem mais purificados, aqueles que estiverem mais fervorosos no caminho da santidade, do amor e da oração, naquele dia, ao invés de perecerem, serão purificados pelo Espírito Santo com maior facilidade, e depois daquilo, sairão muito mais santos, sairão muito mais abrasados no amor de Deus, sairão muito mais unidos com Deus. Então isso vai ser um ato também, ao mesmo tempo de castigo para os maus, vai ser também um ato de grande misericórdia para os bons, para os que seguem Nossa Senhora pelo caminho da oração e da penitência, porque depois daquilo, daquele aviso, você amará mais a Deus, você terá menos dificuldade em fazer a vontade de Deus, porque o poder de Satanás sobre você também diminuirá. Você será purificado e o Espírito Santo terá sobre você maior influxo, maior poder, maior autoridade, maior abertura para ele agir. Então vai ser um grande ato da misericórdia divina para nós. E um ato final da misericórdia divina para o nosso tempo será o grande milagre que Nossa Senhora falou, que Deus mostrará no céu, né? Falou aqui, falou em San Damiano, que ela e falou também a Santa Faustina. Jesus, Santa Faustina disse que Nosso Senhor colocará uma grande cruz luminosa no céu, que todos verão, ninguém poderá explicar que cruz é esta, e quando os ateus, os que não creem em Deus, verem esse sinal inexplicável, cairão de joelhos e se arrependerão. Claro que Nossa Senhora falou que não vão ser todos, porque vão ter alguns que já vão estar tão dominados pelo pecado e por Satanás, que vão ver, vão reconhecer a verdade, mas ainda assim preferirão os seus comunismos, os seus protestantismos, os seus espiritismos, seus sexos, suas drogas, suas bebidas, seus prazeres mundanos, preferirão essas coisas. Saberão que Deus existe, mas vão olhar para o mal e vão dizer, não, mas largar o mal vai me custar muito, então eu não quero. E é por isso que depois desse grande e último ato da misericórdia de Deus, virá o ato final da justiça para os maus e da misericórdia para os bons. Porque daí Deus vai mandar o fogo do céu, o grande castigo, que vai pôr fim, né, a 2/3 da humanidade, e os justos, que sofrem perseguição por causa dos maus, que são incompreendidos, que são pisados todos os dias pelos pés dos maus nesse mundo, finalmente irão ser livres. E principalmente nós seremos livres do pior tirano de todos, que nos faz sofrer: o demônio, o pecado que está dentro de nós mesmos. Porque Nossa Senhora diz que então nós vamos entrar numa nova era, onde todos, né, amarão a Deus, todos o servirão e o adorarão, como ela falou aqui, falou em La Salette, em San Damiano, em tantos lugares. E finalmente, vamos viver uma era de paz, de santidade, de amor e de verdadeira caridade no meio dos homens. Por isso que vai ser um pequeno céu na terra.
Essa vai ser a obra final da misericórdia divina a nosso favor. Mas antes que chegue essa obra final da misericórdia divina, Deus, todos os dias, quando Nossa Senhora nos dá uma mensagem nova aqui, os santos, todos os dias Deus nos dá, né? Deus nos lança a âncora da sua misericórdia. Basta que a gente agarre, basta que a gente se apegue a essa âncora e seremos salvos. E se agarrar a essa âncora, significa você deixar ir para o fundo do abismo tudo aquilo que te puxa para baixo, que te puxa para o pecado, que te puxa para o abismo, e você finalmente se agarrar nos braços de Jesus, que assim como ele, né, deu a mão a São Pedro e impediu que São Pedro afundasse nas águas do mar da Galileia, Jesus também, se você segurar firme a mão dele por um desejo sincero de conversão, ele não te deixará afundar. Hoje fazem 100 anos que na madrugada do dia 15 de abril de 1912, o grande navio Titanic afundava nas águas do Oceano Atlântico Norte, nas águas geladas. E há muita gente que diz que o naufrágio do Titanic é um sinal dos nossos tempos. Porque assim como dos 3/3 de passageiros que estavam no Titanic naquela madrugada, 2/3 pereceram e só um se salvou, que da mesma forma, isso é um sinal, que da mesma forma, quando vierem os castigos que Nossa Senhora anuncia, 2/3 perecerão e só um se salvará. Não haviam botes salva-vidas no Titanic suficientes para todos saírem do Titanic e não morrerem. Essa foi a principal causa, né, do porquê muitos não se salvaram. Quando o iceberg bateu no navio, elas, ao invés de correrem para se salvar, elas estavam ali se divertindo, bebendo uísque, vinho, sei lá mais o quê. Ao invés de correrem para se salvar, pegaram ali o gelo, colocaram no copo, começaram a tomar. Quando foram ver, o navio já estava afundando e não conseguiram escapar. Da mesma forma é a humanidade de hoje. Vê a embarcação, né, dela afundando, as famílias sendo destruídas, a juventude se perdendo no pecado, a sociedade, né, se desfazendo toda na imoralidade, em leis iníquas e perversas, e ao invés de eles acordarem, né, e lutarem, rezarem, fazerem o que Nossa Senhora pede, divulgarem as mensagens, se converterem, lutarem para a própria conversão e a do mundo inteiro, o que é que fazem? Continuam bebendo, divertindo-se, casando-se, dando-se em casamento, vivendo como se nada fosse acontecer. Eu me lembro que quando eu assisti o filme do Titanic a primeira vez, em 1997, né, ou 6, já nem me lembro mais, eu fui assistir no cinema, fui assistir inclusive, né, morrendo de medo de me afogar. Eu me lembro que eu fiquei muito impressionado, né, que como as pessoas foram loucas, né, foram assim insensíveis quando a embarcação bateu no iceberg, e elas continuaram ali bebendo, continuaram ali festejando, pegaram o gelo, botaram no copo, continuaram como se nada tivesse acontecendo. E eu pensei comigo, nossa, é a imagem exata da nossa sociedade de hoje, da humanidade de hoje. Nossa Senhora avisa, né, que o navio, a embarcação da humanidade está afundando no pecado, nas guerras, na violência, no ódio, na destruição das famílias, nas drogas, na apostasia, na perda da fé. A igreja está sendo destruída pelos seus próprios pastores de dentro para fora. O povo católico está completamente adormecido no pecado, vivendo como pagãos, como ateus. Nossa Senhora avisa tudo isso e as pessoas continuam na mesma, divertindo-se, só pensando em diversão, em prazeres, viver uma vida como todo mundo vive, casando-se, dando-se casamento, vivendo para só acumular riquezas, o dinheiro, vivendo como se o navio não estivesse afundando. Já estão com água por aqui pelo nariz, ó.
A família dele está toda destruída. Só tem discórdia, só tem droga, gente que bebe, gente que briga, adultério, traição, maus exemplos dos pais para os filhos. E ainda, ó, estão com água pelo nariz já. A família dele está afundada completamente. E ainda não querem saber de pegar o rosário e rezar como Nossa Senhora pediu. Seguir as mensagens dela, fazer o que ela manda, porque é o único bote salva-vidas que você vai ter, para você e para os seus. E eu me lembro muito bem, né, que quando também eu assisti o filme, né, e estavam lá as pessoas boiando, né, na água, quando o navio estava afundando, teve gente que preferiu afundar, voltar para trás para buscar suas joias, seus colares, seus tesouros, né, e afundou junto com o barco. Morreu apegado com os seus apegos materiais. E aí eu vi, nossa, também a imagem perfeita dos tempos de hoje. As pessoas preferem ir para o inferno apegadas às coisas vãs dessa terra do que largarem os seus apegos de uma vez e pularem no único bote salva-vidas que Nossa Senhora nos oferece, que são as suas mensagens, as suas aparições, o rosário, a conversão. Nós então, se queremos escapar desse naufrágio, onde todo mundo aí já está afundado, se a gente quiser, nós vamos ter que largar para trás as coisas vãs. Porque se a gente quiser voltar para trás, para poder a gente salvar as coisas vãs, né, nós vamos afundar junto com elas para o abismo do inferno. Nossa Senhora então nos pede isso hoje, uma conversão sincera, profunda e verdadeira, que a gente deixe para trás, deixe de vez, né, tudo que nos escravize interiormente, para nós sermos leves, a ponto da gente poder correr velozmente e pular no bote salva-vidas a tempo que a nossa mãe nos oferece. Eu me lembro também que quando eu vi o filme, né, a moça que sobreviveu, ela teve que escolher, ou ela ficar, né, presa ali ao rapaz que estava segurando na mão dela e morrer com ele, ou então ela tinha que soltar dele para poder ela conseguir escapar. Muitas vezes nós também temos que fazer isso, temos que soltar de tudo o que poderá, né, nos puxar para dentro do mar gelado, ou caso contrário, pereceremos junto. Então é isso que Nossa Senhora diz para nós hoje, que nós devemos ter uma profunda conversão, né, romper com todas aquelas coisas que nos afastam de Deus, que nos afastam de Jesus, que nos afastam do caminho da santidade, e a gente escolher a santidade, escolher a oração, escolher o caminho que leva, que conduz a gente para Deus. Dessa forma, né, nós jamais naufragaremos no mar traiçoeiro e tormentoso dessa vida, como hoje Santa Faustina disse. E vamos ser os bons apóstolos da misericórdia de Deus, como Santa Faustina hoje tanto nos pediu também, dando a conhecer essa misericórdia divina pelos terços da misericórdia meditados, pelo filme Vozes do Céu número 1, para que assim o maior número possível de almas conheça a bondade de Jesus, conheça esse último bote salva-vidas que Jesus nos dá, que é a sua misericórdia. E assim, nós, ao colocarmos em segurança a alma dos nossos irmãos, também colocaremos a nossa. Porque como Jesus disse a Santa Faustina, né, a alma que tornar conhecida a minha misericórdia nesse mundo, não perecerá. Eu a defenderei como a minha própria glória, e todos os seus assuntos serão meus. Eu mesmo defenderei esta alma como a mim mesmo. E enquanto eu for Deus, né, eu defenderei essa alma e a salvarei com as graças eficazes da minha misericórdia. A grande cruz no céu que Jesus nos mostrou domingo passado aqui em cima da capela já é um sinal prenunciador da grande cruz milagrosa que Jesus falou a Santa Faustina que ele vai colocar um dia no céu e que
todos os pecadores e ateus do mundo, todos os homens verão e reconhecerão que Deus existe. E aqui no domingo passado, Jesus ao nos mostrar aquela cruz extraordinária aqui em cima da capela, nas nuvens, Jesus nos deu a garantia: eu tenho poder para fazer isso quando eu quiser. E esta cruz já é o sinal, o aviso para vocês que eu estou às portas. Eis que eu bato e venho. Vem, Senhor Jesus, como diz no livro do Apocalipse. Então, estamos vivendo o Apocalipse, estamos nos tempos finais, que o próprio profeta Joel, no capítulo 3 do seu livro, né, falou lá, profetizou, Deus profetizou por meio dele, né? E eis que no fim dos tempos eu farei sinais no céu e na terra, né? Vossos filhos e vossas filhas profetizarão, vossos anciãos terão sonhos, vossos jovens terão visões, né? Eis que farei aparecer sinais no firmamento ao se aproximar o grande e temível dia do Senhor. Está lá, Joel 3. E são os tempos que nós estamos vivendo agora. Por isso, vamos nos preparar com o nosso coração purificado, santificado pela oração, pela conversão para o dia temível do Senhor que se aproxima. Para quem não estiver convertido, vai ser temível. Para quem estiver na escola de Nossa Senhora, caminhando bem com ela na santidade, não vai ser temível, não. Vai ser um dia feliz, de glória e alegria. Nós estamos na maior escola da misericórdia divina, como Santa Faustina disse, que são as aparições de Jacareí. Avante, alunos da misericórdia. Vamos em frente, divulgando essa misericórdia, praticando as obras de misericórdia que Jesus pediu a Santa Faustina e tendo sempre em mente, né, que aqui as aparições de Jacareí são o maior ato de misericórdia, são o maior milagre de misericórdia que a bondade de Deus poderia fazer por mim e por você. Vamos dar glória a Deus por isso e vamos corresponder a tanta grandeza do amor de Deus por nós com muito amor e com a nossa fidelidade perfeita a nosso Senhor e a Nossa Senhora. Amém. Gente, os sinais que ainda não têm significado, tá? Eu não pude perguntar a Nosso Senhor hoje, mas eu prometo que na próxima aparição eu vou perguntar sim, tá bom? E hoje Nosso Senhor me falou que deu para vocês a indulgência plenária da Festa da Misericórdia, por isso todos vocês já estão indulgenciados e assim voltarão para suas casas repleto das graças de Deus. E domingo que vem, nós vamos fazer a festa de Santa Bernadette, porque o dia dela é amanhã, mas por causa da Festa da Misericórdia, hoje a gente não fez, mas domingo que vem nós vamos estar aqui louvando Santa Bernadette, né, glorificando Santa Bernadette, rezando muito a ela, que foi a que mais amou Maria Santíssima, e por isso é tão cara, tão gloriosa no céu. E lembrando que dia 13 de maio, segundo domingo de maio, vão sair para vocês dois filmes de uma vez só. Lourdes número 4 e, se Deus quiser, Sede Santos número 8. Então eu peço a vocês todos que venham para no dia 13 de maio a gente fazer o cenáculo de Nossa Senhora de Fátima e também para vocês buscarem os dois filmes novos que vão sair, tá bom?
Na saída, não esqueçam de levar o escapulário vermelho, terço da misericórdia número 15 em CD, hora dos santos 35, hora de São José Nova e o rosário 254 também. Tá? E quero aproveitar agora já para dar um tchauzinho para Dona Dina, seu Manuel, Dona Liliana. Falei com eles ontem, eles já estão na Califórnia, nos Estados Unidos. Falei que estávamos morrendo de saudade deles, todos vocês. E eles também me pediram para mandar um abraço caloroso para todos vocês aqui presentes, todos os peregrinos que conheceram eles, que eles conheceram. Eles adoraram vocês, disseram que estão morrendo de saudade, não vem a hora de voltar aqui no santuário a próxima vez, porque como eles disseram, aqui é um pedacinho do céu. Então, para vocês, o grande abraço deles. E para eles também, para vocês aí na Califórnia, para Dona Liliana no Canadá, um grande beijo, um grande abraço. Um grande abraço também para todos os nossos amigos dos Estados Unidos, Portugal, Venezuela, Argentina, Uruguai e de todos os outros países que na internet estão acompanhando as aparições, domingo a domingo, as palestras, os cenáculos. Do fundo do meu coração, meu muito obrigado e que Maria Santíssima abençoe grandemente a todos vocês e a Dona Dina, seu Manuel, Dona Liliana, meus maiores sentimentos, né, de gratidão, de amor, de amizade, meu muito obrigado por todo o bem que nos fizeram enquanto estiveram aqui, que fazem por nós a cada dia, do fundo do meu coração, Deus lhes abençoe e Nossa Senhora também lhes pague. E a vocês que estão aqui conosco o ano inteiro, todos os domingos e que nunca faltam na festa da misericórdia, desejo que Jesus misericordioso derrame do céu o oceano da sua misericórdia sobre vocês e seus familiares e que Nossa Senhora da Misericórdia cubra vocês com o manto dela e todos os dias guarde e abençoe a vocês. Que a paz dos Sagrados Corações Unidos desça sobre nós e continue para sempre em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Até sábado nas 500 Ave Marias, até domingo que vem com a festa de Santa Bernadette, se Deus quiser. Salve Maria!